Ai, garota, olha pra onde você anda. Desculpa, isso não vai acontecer. Jin? É você? Conhece ela, Jin? Pode ir falando. Já tô com a pistola, tá? Opa! Abaixa a bola, minha irmã. De boa. Tu é irmã de um? Meu Deus, se for, me dá seu autógrafo, você é lindo demais. Olha aqui, sua rapariga da peste. Tu para de chamar meu marido disso, viu? Ele é só meu. Calma, Jin, é só minha irmã mais velha. Ela é assim mesmo, chama todos de lindo. Então fala qual é o nome dela. Bem, o meu nome é Ira e o nome dela é Diana, tá? Só pra deixar bem claro, porque eu não conheço nenhum de vocês, só o Jim mesmo. Então, Ira, a gente até que poderia sair, né? Se conhecer melhor. Eu sou um anjo de pessoa e você também parece ser o mesmo. Bem, vamos deixar para outro dia. Eu e Diana temos que ir para a aula, estamos atrasadas. Então, o que você está fazendo no shopping? Só me fala isso. Não deveriam estar na escola? É que a minha linda irmãzinha esqueceu de comprar o uniforme e eu já encontrei para ela. A gente tem que ir correndo para a escola. Tchau! Olha, eu não vou mentir. Eu gostei da Diana. Ela é bem fofinha e também muito durona. Eu gostei da Ira. Vamos continuar as compras porque já tá tarde. Tá, eu sei que pode ter ficado muito ruim. Não me julga porque eu sei que ficou uma merda e não precisa jogar na minha cara, tá?